FM apresenta Jogo Rápido. Oferecimento Brisanet, levando o mundo até você. Ótica Paris, veja o jogo com mais emoção. 7:34. 7:34. Boa noite, tudo bem com você? Eu espero que sim. Entra no ar mais um Jogo Rápido pelas ondas do rádio 96 FM. Há 40 anos em primeiro lugar, 40 mil em prêmios para você ganhar. E vem muitas promoções legais ainda para você ganhar e se ligar nos 96.7, como também no canal do YouTube da 96. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Vamos começar dando boa noite rapidinho para a bancada, porque já temos o nosso primeiro convidado de hoje, João Brigatti, técnico do América. Boa noite, Malik Najib. Fala, grande Ed, boa noite para você, boa noite a todos os ouvintes da 96, né? Todo mundo ligado no rádio, voltando para casa, tá no ônibus, tá no aplicativo, tá no YouTube. Se tiver no YouTube, se inscreve, joinha, ativa o sininho, né? Ajuda a fortalecer aqui o canal da 96 e, claro, também a atividade, o programa Jogo Rápido. A ABC viajou hoje à tarde, né? Com novidades, a gente vai trazer mais detalhes aqui. Inclusive, agora nessa primeira metade, tem ao vivo o técnico João Brigatti para falar dos treinos da semana também para o torcedor do América. Quem vai narrar o jogo a Globo e a América vai ser Marcos Arboés. Boa noite, Marcos Arboés. Boa noite, Ed Oliveira. Boa noite, amigos da bancada. E principalmente, boa noite para você, ouvinte da 96. Rapidinho, deixar um feliz aniversário aqui pro colega. Luiz Gustavo Ribeiro tá completando o ano hoje. Um beijo, um abraço aí, Luiz Gustavo. Parabéns. Eu chamo ele de Jimmy Butler. Ele não é fraco, não. Boa noite, Edmo Cinedino. Boa noite, meu caro Ed Oliveira. Boa noite, meus queridos amigos da bancada. Boa noite, meu querido Binho. Aniversariante do dia, parabéns. O Arboés já falou, mas eu falo o nome completo e eu falo o apelido. Carinhosamente, Binho, um grande abraço. Gente de perfeita qualidade. Ed Oliveira, vamos embora, né, meu filho? Vamos embora, então. Quem quiser aparecer numa selfie aqui no programa Jogo Rápido de hoje, é simples. Manda uma foto pro WhatsApp da 96, que é o 99210-9696, que o Marcão vai inserir você aqui no programa Jogo Rápido de hoje. Boa noite, Marcão. Boa noite, Ed. Que saudade dessa bancada. Ed, Malik, meu xará, Marcos Arboés, Edmo Cinedino. E boa noite pra você que está ligado agora. Manda aí sua selfie, como o Ed falou. Manda aqui pro nosso WhatsApp, 99210-9696. Durante o programa, a gente coloca você no ar, tá bom? O Vinícius Cato tá dizendo que Luiz Gustavo é o negão. E isso. O Binho que fez aniversário ontem. Exatamente. Ah, Binho foi ontem. Foi ontem, Binho Luiz foi Gustavo ontem. Luiz, rapaz. Luiz. Desculpa a troca. Pensei. Porque o nome de Binho é Gustavo. Por isso. Mas são dois homens de bem, dois excelentes jornalistas. Não, pelo amor de Deus, o Luiz é outra figura maravilhosa. Parabéns, Luiz. É porque quando falou Gustavo, eu pensei, associei logo o Binho. Binho foi ontem, parabéns, Binho. Luizão, parabéns hoje. O técnico João Brigatti é o nosso convidado de hoje, o técnico do América, que chegou para tentar fazer essa recuperação, né? Fazer o América engrenar na Série D do Campeonato Brasileiro. Veio com uma missão difícil. Seja bem-vindo, João Brigatti, aqui ao programa Jogo Rápido. Bem-vindo, boa noite. Boa noite a todos. Grande prazer aí poder participar do Jogo Rápido e estamos abertos a perguntas para a gente poder conversar não só sobre o América, mas pelo que é aquilo que a gente mais gosta, né? Que é falar de futebol e para o nosso torcedor, né, americano que adora, que participa bastante. Enfim, estamos aqui e mais uma vez eu agradeço pela oportunidade. O João, boa noite. Aqui é Malik Najib, né? Obrigado por atender aqui a nossa solicitação. Você chegou, né, numa terça-feira retrasada, aí teve aqueles dias para trabalhar a equipe contra o Retrô, conseguiu um empate contra o líder do grupo, por mais que, né, você já mencionou isso, a questão da pontuação não agrada pela necessidade, mas teve também essa semana, amanhã é o último dia, ainda tem sábado antes do jogo, o que já deu para fazer de diferente de trabalho nessa semana, comparado com a semana que você chegou? Na verdade, quando tem uma troca de comando, o elenco, os atletas têm uma mobilização, geralmente é para o lado positivo, cada um, o que não vinham mostrando para o outro treinador, passa a querer mostrar para o novo treinador, é uma empolgação diferente,
Só que você não pode apenas trabalhar em cima de empolgação. Você tem que trabalhar em cima da parte técnica, em cima da parte tática, como você vai se posicionar em cima do adversário, como você vai se defender em cima do adversário. Enfim, são situações que você, ao longo da semana, em cima dos treinamentos, você vai passando naquele modelo de jogo que a gente gosta de... E acha que é o momento adequado, principalmente pelas características dos atletas. Conseguimos um resultado que, ao meu ver, em relação à pontuação, não foi aquilo que a gente queria, mas o comportamento, não sei se foi em cima da troca de comando, mas um comportamento favorável, um comportamento que eu gostei demais, os atletas buscando sempre a vitória, em cima de uma equipe muito difícil, muito qualificada, que é a equipe do Retrô, que já joga junto há muito tempo. Enfim, são situações dentro da primeira partida que foi aceitável, né, o resultado, principalmente do comportamento, né? E agora tivemos essa semana para a gente poder trabalhar ainda mais, passar o modelo de jogo para nossos atletas. A gente vem dia a dia passando para eles que temos que ser uma equipe agressiva, temos que ser uma equipe competitiva, uma equipe que vá buscar o resultado a todo momento. Só que a gente tem que saber, né, que tem uma outra equipe, principalmente que é o Globo, que é uma equipe regional, né, que vai nos trazer muitas dificuldades, mas que o América tem que sair dessa divisão o mais rápido possível. Para isso, a gente não pode medir esforço. É o que a gente tem falado e passado ao longo da semana. João Brigatti, boa noite, Marcos Arbóis aqui. Você falou do comportamento e antes da sua contratação o que se falava era de dar um ânimo a mais para os jogadores. Nessa parte mais psicológica, como é o seu dia a dia com os jogadores? O que é que você conversa com eles para tentar dar uma reanimada? Justamente isso, não, vamos melhorar o comportamento. Nós somos, acho que o mais direto possível, né? A gente tem que ser franco com os atletas, tem que ser sincero. É uma classe que mesmo, né, tendo uma situação difícil dentro de uma Série B, a gente não, essa divisão não cabe à instituição América, né, e muito menos aos atletas e comissão técnica que aqui está. Então a gente tem que medir, a gente não pode medir o esforço para poder sair dessa situação. Mas para isso a gente precisa do dia a dia, um trabalho franco, um trabalho honesto, um trabalho de exigência em cima dos atletas, né, e tentar absorver a qualidade de cada um o máximo possível. Então é isso que a gente tem feito, temos treinado bastante, trabalhado bastante, mudado o ritmo, principalmente de treinamento e de cobranças em cima desses atletas, e o resultado, logicamente, a gente vai ver em cima dos jogos. E espero que já no domingo a gente tenha o mesmo comportamento que tivemos frente ao Retrô, mas uma equipe muito mais organizada dentro de campo, uma equipe sabendo, né, se posicionar direito, tendo situações, principalmente de ataque, para que a gente possa levar perigo para o adversário e conquistar o nosso objetivo, que é criar situações de finalizações, né, de oportunidades de gols e poder convertê-las. João, obrigado, boa noite. Edmo Senadinho, tudo bem? Olha só, em relação ao América que você pegou, que você chegou, que você logicamente deve ter visto jogos anteriores para se inteirar da equipe, muitas modificações foram necessárias fazer, foram necessárias. O que é que você já conseguiu dentro daquilo que é sua filosofia de jogo? O que é que você já pôde transformar? O que é que você já pode dizer que sentiu melhorar no time do América em relação ao dia que você chegou, João? O que eu passo para eles, quando eu falo eles, são os atletas e o elenco, né? O que eu passo para eles é que a gente dá total confiança para os atletas para desenvolver o seu melhor futebol, sendo que vai ter uma cobrança muito grande nos treinamentos, né? E a gente treina ao longo da semana, tentando sempre em cima, jogando em cima do adversário, né? Aquilo que o adversário tem de melhor, aquilo que a gente vê algum ponto fraco em cima do adversário, para a gente poder criar situações, né, de vantagem em cima do adversário. Para isso é uma cobrança muito grande. Só que a gente precisa também ver o lado técnico e a qualidade de cada jogador, qual que é o rendimento de cada jogador para a nossa equipe. Então por isso que eu digo, que eu sou muito sincero, sou muito franco, que vai jogar aquele que estiver melhor no momento.
né, aquele que a gente, nós da comissão técnica e eu, principalmente eu, temos uma avaliação em cima do atleta que esteja melhor naquele momento, ele vai jogar, independente se for garoto da base, independente se for garoto que é contratado agora, se foi atleta que já está no elenco há muito tempo, porque a gente tem que ter, né, essa sintonia com os atletas, né, a gente tem que ser leal com eles para poder exigir, mas ao mesmo tempo passar uma situação que eles entendam, né, quem está jogando naquele momento é o melhor para a equipe. Então, já passei, quem render mais, quem tiver um rendimento melhor, será o titular da nossa equipe. Eu não vou medir esforços. Quando eu cheguei, eu falei que a gente vai subir o América de qualquer jeito, né? Tenho conversado muito com a nossa diretoria, principalmente com o Souza, com o Facina, com o Moura, que estão presentes diariamente ali. Aliás, dá parabéns pela gestão, né, dessa nova diretoria. Enfim, são situações que a gente tem que apertar o cinto para poder sair. Primeiro, pontuar, conseguir a pontuação necessária para a classificação, mas também ir preparado para o mata-mata, porque a gente quer e nós vamos tirar o América dessa divisão da Série D. São 7:45, você que ligou o rádio agora, estamos com o técnico do América, João Brigatti. Muito se pergunta por ele, você vai poder contar com o Wallace pernambucano para o jogo deste domingo contra o Globo em Ceará Mirim, João? Olha, o Wallace é uma referência, eu conto muito com ele, é um atleta que tem um respeito não só do elenco, mas da torcida e principalmente de nós, da comissão técnica, da diretoria. Enfim, é um atleta que estando, né, na sua melhor condição física, ele só não entrou jogando contra o Retrô, foi justamente pela fisiologia e pela preparação física, porque ele vinha de uma lesão, nós optamos por deixar a entrada dele no intervalo do jogo. Caso aconteça qualquer situação, ele vem treinando normalmente, ele vem tendo uma conduta muito, muito positiva dentro dos treinamentos, e a gente espera contar com ele sim, porque é um jogador decisivo, um jogador que incomoda a defesa adversária, e é um jogador que sabe fazer gol. Então, tudo aquilo que nós queremos, né, em cima do modelo de jogo nosso, que é preparar uma situação, principalmente para o nosso atacante, ter situações de gol, eu acredito que se a gente conseguir converter isso, ele é aquele atleta, aquele jogador que põe a bola para dentro. Então, a gente não pode, imprescindível, a gente abrir mão dele. Ô João, e pegando carona já nessa resposta sobre o Wallace pernambucano reúne características, ou o Cristiano reúne características para ambos formarem um ataque do América juntos? Pode ser, até em alguma situação, dentro de uma partida que nós precisamos contar com dois atacantes enfiados dentro da área do adversário, isso a gente também não descarta, mas a princípio eu vou contar apenas com um nesse momento, né, quem estiver melhor que vai jogar. Já conheço o Wallace também, tentei levá-lo para outro clube quando eu estava, né, no passado. O Cristiano já conheço de jogar contra, quando ele estava no Piranga, eu estava comandando o Paysandu. Enfim, são atletas de qualidade, atletas que vão dar um respaldo grande para a nossa equipe, principalmente ao longo das partidas. Só que é aquilo, né, a gente precisa preparar o conjunto para que a bola possa chegar neles. São atletas de qualidade, mas na hora que a bola chega, ele consegue converter em gol. E isso que a gente tem treinado bastante, criando situações, principalmente pelos extremos nossos, pelos médios nossos por lado de dentro, para que eles possam, né, no último terço do campo, ter essas oportunidades de pôr a bola para dentro. Agora, e rapidinho, João, você no seu primeiro jogo usou um critério de utilizar atletas que já se conheciam nas posições. Na defesa, a gente foi claro isso. Vai se repetir esse critério de atletas que mais se conhecem nos setores do América para o jogo de domingo? De primeiro momento, como a gente não conhecia todos os atletas, eu fiz a opção de escalar os atletas que já vinham jogando, até por uma situação de conjunto. Você não pode abrir mão dessa situação. Eu acho que nós conseguimos resgatar o Rex, né, que vinha de uma situação, infelizmente, de uma falha no clássico, né, que todos diziam que não poderia mais jogar aqui no América, mas é um atleta de qualidade, de personalidade. Eu conversei bastante com ele, principalmente dois dias antes do jogo, antes da definição da equipe. Ele se mostrou e teve um comportamento exemplar dentro de campo, né, juntamente com o Pierre. Enfim, são situações que a gente, ao longo dos treinamentos e ao longo dos jogos, a gente vai vendo
quem vai se adequar principalmente no sistema de jogo que nós gostamos de jogar. É, logicamente que vai ter uma ou outra mudança, mas eu prefiro e gosto de ter uma espinha dorsal da equipe forte. A gente está em fase de construção ainda, a gente não descarta umas contratações pontuais que venham, logicamente, dar uma sustentação para a nossa equipe. Então a gente tem conversado bastante com a nossa diretoria, principalmente com a Facina, com o Moura, como já disse, né, que estão presentes diariamente no CT, para que a gente possa buscar essas peças aí, não inchar o elenco, mas sim qualificar o elenco. Uma outra pergunta em relação ao Aleph. Você tinha falado dele que preferia não improvisar, mas sim usar ele como primeiro ou segundo volante. Comparando ele com o Maicon Lucas, que está jogando de primeiro volante hoje na América, quais diferenças de característica você vê entre eles dois? Desculpa, você falou Wallace, eu me perdi um pouco aqui. O Aleph. O Juninho ou a Aleph? Entre Aleph e Maicon Lucas, isso. Perdão, Aleph. Eu já conheço o Aleph, né, de Maceió, eu já busquei informações, é um atleta com uma mobilidade muito grande, e ele estaria jogando, né, se não tivesse machucado, sentido a lesão dele, contra o Retrô ele seria o titular, né? Mas numa situação que ele sentiu um dia antes, a gente optou pelo Michael. O Michael já vinha jogando, né? Já tinha jogado as outras partidas aqui no início, né? Também é um atleta de qualidade, é um primeiro volante que tem uma saída também. Enfim, ali naquele setor, eu gosto de jogar com o primeiro volante e com dois médios, né? Que pela direita e pela esquerda pode ser dois meias, pode ser um segundo volante, pode ser um meia pela esquerda, pela direita, enfim, que forma um tripé, né, principalmente ali no meio de campo, para que tenha uma mobilidade, que tenha uma chegada com mais atletas na frente, para a gente poder dar uma sustentação para o trio da frente e criar situações de gols. As características de cada jogador a gente vai conhecendo, você busca informações, você tem ver jogos, mas no dia a dia, né, nos treinamentos, que você vai realmente saber qual que é o atleta que vai se comportar melhor, principalmente naquilo que você quer. Então a gente tem feito essas análises, a gente tem visualizado principalmente nos treinamentos aqui, e nos jogos eles vão ter que dar resposta, porque, como eu falei, a gente tem que conseguir os pontos necessários para a classificação, e a gente precisa e necessita de uma equipe forte, uma equipe bem estabilizada, principalmente no setor de meio de campo. Olha só, obrigado, gostei desse tripé aí. Antes dessa pergunta, eu vou logo dizer que já gostei desse seu tripé aí, dessa sua alternativa de jogo de meio campo. Obrigado, você tem 58 anos, não é isso? E foi jogador mais ou menos na minha época, eu tenho 63. Os nossos treinadores, os treinadores da minha época, da sua época, eles não conviviam. Só tinha programas de rádio e as manchetes dos jornais. Hoje tem essa danada dessas redes sociais. Como é que é a vida de treinador de futebol hoje diante desses rádios, portais, jornais, redes sociais? A cobrança aumentou, intensificou, e existe uma preocupação maior dos treinadores de hoje em não serem pegos de surpresa, porque a cobrança é intensa e de vários e vindo de várias direções? Na verdade, a gente não... Eu em particular, quando você tem uma performance boa, né, uma performance principalmente que a equipe vença, mas vença com convicção, que te passe uma convicção, você não pode também se empolgar com uma situação, né, principalmente de aplausos, principalmente na rede social. E também quando você perde uma partida, mesmo, né, tendo uma performance boa, mas o resultado você não alcança, a rede social ela passa a te criticar, e muitas vezes ela chega a ser desumana com o profissional. Eu acho que muitas vezes, se todos o pessoal que estivesse na rede social estivesse no estádio, eu tenho certeza que a opinião seria totalmente diferente. Lógico que a gente sabe que no Brasil o que prevalece é sempre a vitória, mesmo jogando bem ou não. Né? Se você joga mal e consegue uma vitória, você recebe críticas, mas é bem menos acentuada do que quando você, né, quando você perde. A gente tem que estar preparado. Mas, como eu falei para você, é desumano. Chega a ser desumano porque muitas vezes vai na onda, né? Vai na onda do primeiro que lançou a notícia, que é o primeiro que te criticou.
né, mesmo sabendo que não é aquilo que está acontecendo, ele vai na onda e acaba te criticando também. Enfim, são situações que a gente tem que se adequar hoje, mesmo a gente tendo essa nossa idade, né, que antigamente não tinha, né, tinha uma situação que era gostosa até, né, de você conviver com o repórter ali, principalmente no vestiário, no corredor, logo na saída do gramado, no final do jogo, você já conversava com o repórter, você já falava em relação ao jogo, enfim, ia no vestiário, tinha um repórter no vestiário, você tomava banho lá, acabou e pronto, ponto final. E você ia buscar no dia seguinte a matéria no jornal. Uhum. Já é uma época maravilhosa que nós, né, que nós conseguimos passar por ela, mas hoje está totalmente mudado e, como eu falei, a rede social hoje, você tem que tomar muito cuidado com aquilo que você fala, você tem que tomar muito cuidado com a sua imagem. Exato. Por quê? Porque você está exposto a todo momento, e principalmente para as críticas, né? Então, uhum, chega a ser desumano, mas a gente tem que conviver com isso, infelizmente. João, só uma colocaçãozinha. Você quando veio a Natal a primeira vez, você veio com o Estevão Soares, cara que eu fiz uma amizade muito bacana. Você tem se comunicado sempre com o Estevão Soares? Só para saindo um pouco do foco do Globo, saindo um pouco do foco dessa Série D. Como é que está o Estevão Soares, que foi quem ele trouxe pela primeira vez aqui a Natal? Sim, em 2007 eu tinha sido preparador de goleiros da Ponte Preta por 10 anos, né? Tive uma oportunidade muito boa de trabalhar na Ponte Preta como goleiro, que eu fiquei também a minha vida praticamente, a formação dela, né, de atleta e de homem também, né, porque eu comecei nas categorias de base desde os 11 anos na Ponte Preta, enfim. Em 2007, eu tive um convite, saindo da Ponte Preta, eu tive um convite do Estevão Soares para vir para o América, eu fui o preparador de goleiros aqui do América, meu grande amigo, eu tenho uma amizade muito grande com ele, a gente se fala demais. Ele deu um tempo agora como treinador, ele está mais no Sindicato dos Atletas em São Paulo, um apoio muito grande lá para o Sindicato dos Atletas. Enfim, eu tenho falado muito, muito com o Estevão, né? E até eu mandei uma mensagem quando eu cheguei aqui no América, relembrando aquela nossa época que deu uma saudade tremenda. E como é a vida, né? A vida é muito rápida, né? Passa demais. Eu vim em 2007 como preparador de goleiro e hoje eu tenho a honra de ser o comandante técnico do América, né? Isso nos deixa muito feliz, muito, sabe, muito honrado. E eu tenho falado com ele bastante, o Estevão está muito bem. Vou falar até que vocês, né, que eu participei do programa de vocês aqui, que mandaram um abraço a ele. Diga que o Edmo Sinadino mandou um abração para ele, ele vai saber quem é. Malik Najib quer perguntar uma coisa sobre Estevão Soares. Pergunto se Estevão Soares teve influência na sua formação como treinador, João. Sim, não tenha dúvida disso. Lógico que eu tenho uma influência muito grande do Cilinho, né? Que foi treinador da Ponte Preta, do São Paulo, do Zé Duarte, infelizmente os dois já falecidos. Tive uma influência muito grande com o Vadão, que foi um treinador que também me ensinou demais, falecido Vadão, que foi técnico depois da seleção nacional feminino. Aliás, o meu auxiliar técnico, que é o Vaguinho, ficou como auxiliar do Vadão ao longo dos 10 anos como auxiliar, que tem me ajudado demais aqui nos treinamentos com o elenco do América. Enfim, e o Estevão Soares, que, poxa, aquele jeito dele, aquele jeito de se impor, aquele jeito, uma pessoa fantástica, maravilhosa, um coração enorme, né, que foi muito bem sucedido também na sua carreira de treinador. E a gente vai sempre, né, colhendo e guardando as coisas boas pelos treinadores que passam pela vida da gente. São 7h58, estamos ao vivo com João Brigatti, técnico do América, pelo telefone. Por isso que a qualidade de som está desse jeito, não está como a gente gostaria. Mas breve ele vai estar aqui com a gente. Ô João, como é que você está lidando com essa ansiedade? Sei que o grupo é diferente, o elenco é diferente, mas mais uma temporada o América tentando sair da Série D. E isso te traz alguma ansiedade? Você percebe alguma ansiedade, algum clima de ansiedade dentro do grupo desse que você está comandando agora? Então, eu, assim, pela experiência adquirida de você trabalhar numa Ponte Preta, de você trabalhar num Paysandu, de você trabalhar num Sampaio Correia, de você trabalhar num América, que como
o que tem em comum é a sua torcida apaixonada, a sua torcida que faz uma cobrança muito grande, principalmente a imprensa, né, dessas quatro agremiações que eu disse, né, em cada um em seu estado, cada um na sua cidade. A gente adquiriu uma experiência e nesse momento, principalmente numa fase de construção que nós estamos aqui, principalmente depois da minha chegada, né, vai ser agora contra o Globo a segunda partida, nós temos que ter uma avaliação criteriosa, nós temos que ter uma calma muito grande, não ser pego de surpresa, porque é um campeonato muito complicado. E o que eu tenho passado para o nosso presidente, para o Facina e para o Moura, é que a gente precisa qualificar um pouco nesse elenco, principalmente com um ou dois atletas com que tenha, né, um pouco mais de experiência, para que possa chegar nesse momento decisivo, como é o mata-mata, e principalmente nessa fase também de classificação, que a gente está com uma pontuação muito abaixo, para que passe para esses garotos, para esses atletas que aqui estão, uma tranquilidade e não deixa, né? E não deixe, na verdade, que essa ansiedade nos atrapalhe, principalmente nos jogos. Então é isso que a gente tem passado para eles, e ao longo desses, né, principalmente nesses clubes que a gente tem passado, por ser clubes de pressão e de todos os dias, né? Você vai trabalhar na Ponte Preta, é uma pressão diária tremenda, você aprende demais, né? Então é isso que a gente tem passado para eles, para ter essa tranquilidade e ao mesmo tempo a gente saber da responsabilidade que é de tirar o América dessa situação. Muito bem, são 8 horas em ponto. João Brigatti, técnico do América, conversou com a gente. Muito obrigado. Deixa eu dizer uma coisa aqui pro João Brigatti, tá despedido. Olha, diga, João, diga. Se eu fosse dirigente de futebol, por essas suas referências aí, ó, Cilinho, Vadão, Estevão Soares, eu já lhe contrataria, viu? Boa sorte pra você. Valeu. Ô, João, obrigado, João. Na verdade, foram meus treinadores, né? Foram meus treinadores e eu aprendi demais com ele e procuro hoje, logicamente, dentro de uma qualificação que nós tivemos e somos obrigados a ter, principalmente pelas licenças da licença A e da licença Pro da CBF, a gente está sempre atualizado, mas também não podemos jamais descartar o aprendizado que nós tivemos com esses treinadores que foram fantásticos. Muito bem. Muito bem. João, um abraço para você, obrigado por participar aqui do Jogo Rápido 96. Os microfones estarão sempre abertos aqui para você. E depois vem presencialmente. Um grande abraço, bom programa e quem sabe, lógico, o mais breve possível a gente estará presente aí com você. Perfeito. Maravilha. Perfeito. 8:02, jogo rápido, vai dar um tempo porque daqui a pouco ainda tem mais assuntos, vamos falar um pouquinho sobre América. E ainda vamos entrar na página do ABC. Desfalque de última hora do ABC. Minha nossa senhora. Vou trazer depois do intervalo. Pelo amor de Deus, Jesus. Ai, minha nossa senhora. Você vai fazer um upgrade na sua conexão conhecendo o Conecta Mais da Prisanet. Com o nosso combo promocional, você vai garantir maior velocidade no seu plano e melhorar o desempenho dos seus dispositivos, conectando todos diretamente no cabo. Ganhe mais qualidade no sinal, estabilidade e, o mais importante, velocidade que você precisa. Assine os 500 megas com o Conecta Mais por apenas R$ 99,90 por mês. Você vai garantir internet 100% fibra ótica e pode conectar até 4 dispositivos via cabo direto no roteador. Ô Edmo, você já terminou a obra na sua casa? Você disse que estava terminando a obra para depois mudar para esse plano aqui que paga R$ 99,90 por mês, né? Tô encerrando. Tá bem pertinho. Pois se prepare, viu? Mari, lá da Brisanet, vai ter a maior satisfação de encaminhar o Edmo Cinedino para reassinar, mudar de plano, porque ele ficou doidinho aqui, ó. 500 megas com o Conecta Mais por apenas R$ 99,90 por mês, só com a Brisanet. Brisanet.com.br ou então numa loja mais perto da sua casa, do seu apartamento. Brisanet levando o mundo até você, são 8:03, o jogo rápido volta já. 96 Futebol. Se você ama sua mãe tanto quanto ouvir os jogos de futebol no rádio, então sintonize a 96. Se você ama sua mãe tanto quanto ouvir os jogos de futebol no rádio, então sintonize a 96. Durante o mês de maio, a Ótica Paris Natal tem grandes promoções para todas as mães. As melhores marcas do mercado ótico, todos os tipos de lentes, entregamos seus óculos em até uma hora, facilitamos seu exame oftalmológico. Na compra dos óculos de grau completos, ganhe exame e óculos esportivo de brinde. Ótica Paris
Paris Natal. Veja o jogo com mais emoção. Siga no Instagram, @óticaparisnatal. Nunca fomos tão conectados. Conectados a memes de gato e aos grupos de trabalho. Conectados com roqueiros, forrozeiros e a turma da Zumba. Conectado com gamers. Conectados com veganos, torcedores, com pretos, brancos, amarelos. Conectados com os nerds e com as feministas. Conectados com youtubers, ciclistas, hipsters, ativistas. São 8:04, 8:04, hoje à tarde teve treinamento físico lá no América, pois é, hoje teve treinamento físico. Como foi esse treinamento, Ed Oliveira? O Wallace Pernambucano estava lá, estava todo mundo, sim, né? Tem um videozinho aí. Não, e o engraçado, enquanto quem tá no YouTube acompanha as imagens, você pode perceber aqui que por algumas respostas do Brigatti, né, ainda falando do América. Sim, bom, bem lembrado. Por exemplo, pelo menos por esse momento, para domingo, não tem Cristiano com Wallace Pernambucano. Eu pensava que teria. Não tem Cristiano. Não tem. O critério que ele usou no primeiro jogo de utilizar peças conhecidas, né? Foi Jean-Pierre com Rex, eu acho até que se repete. Mas não pelo aquele critério de se conhecer. É. Ele já vai, em outras posições, ele vai começar a colocar jogadores que ele acha que para aquele momento... Pela confiança dele. Pela confiança. É. E principalmente, né? Um formato de jogo, quando tiver todo mundo entendendo e compreendido o trabalho dele, a cara de Edson, quando ele falou, sabia que Edson ia gostar, né? Com dois meias, dois com meias, uma, né? Isso, um tripézinho criativo, um jogador volante de marcação, dois meias solto, acionando os dois lados do campo. Esse, pra mim, é o esquema que todo mundo vê, mas ninguém marca. Porque se os caras tiverem qualidade, você não marca. Eu posso repetir, eu posso ver. Todo mundo vê meu treino. Eu deixava ver meu treino. É. Mas na hora H o cara inventa. E nessa resposta que ele fala do meio-campo, né? Ele até responde outra pergunta que é em relação ao uso do Aleph. O Aleph já foi usado na América de segundo volante, de primeiro volante e lateral direito. Seria na posição do Maicon Lucas, né? Exatamente. Muito bem. Olha, eu vou aqui no YouTube da 96. Outra coisa que me passou o Brigatti. Que não é aquele treinador dos esconderijos, não, sabe? Não. Sabe? Daquela coisa de ficar escondendo. Diz com clareza o que é que acha, o que é que pensa, o que é que vai botar, o que é que vai fazer. Respeitando os jogadores. Exatamente. Que continue assim, né? Que continue assim. Carlos Neto foi o primeiro cara a entrar e interagir aqui no... Sabe o que foi que aconteceu com o Carlos Neto? Segunda-feira ele completou 37 anos de casado com Dona Maria José. Eita. Foi 37 anos, torcedor do ABC, pai de Neto Potiguar, um dos maiores artilheiros já surgido no nosso futebol. Eu chego lá. Ei, Ed Oliveira, 34 anos de casado. 37. 37. E eu vou fazer 38 agora, dia 13 de setembro. É a minha idade. 38 anos. Só isso. Você pretende chegar a isso também, esse tempo de casado? Pra ser guerreiro igual esses caras aí. Luiz Gomes. Meu Deus, esse Malik me tira de tempo mesmo. Diga lá. Luiz Gonzaga Lopes, um abraço pra você. Fafá Macedo, 96. Valdir Lopes. Peneiras Peteca Neto, Hugo Leonardo Dantas, boa noite, bancada. Ele disse assim: esse time do América tem características de jogar com posse de bola ou ser mais vertical? Procurar atacando os espaços vazios. Ele deveria ser a pergunta pro João. Pro João. Mas você pode responder, não pode? Não, eu não sei se ele pergunta pro João ou se ele tá perguntando a opinião da gente. Eu acho que com o João Brigatti ele vai tentar as duas coisas, posse de bola e verticalidade. Essa é frente, sem querer encher muito a bola do João Brigatti, mas é porque passa essa confiança. O que ele dá a entender quando ele diz, para cada adversário a gente vai procurar encontrar brechas. E esse time da América já jogou dessas duas maneiras, né? Exatamente. Encontrar brecha é o quê? Atacar. E tem um recado pra você aqui, Edmo. O Nildo Mecão, o GG Sapatão na audiência, ele falou o seguinte: venha aqui a HE comprar pra encerrar sua obra, viu? Tá? Eita, tá legal. Você aí. Não, o seu José, que é o dono da casa, que eu sou o inquilino. Ah, meu filho, é freguês da HE de muitos anos, viu? É freguês da HE de muitos anos. E também, já, quando a gente for chamar aqui as imagens, as fotos, tem a foto aqui de um ouvinte que ele falou os dois gatões aqui. Aí você vai saber quem são os dois gatões aqui. Eu vou dizer, o cara mandou um recado dizendo que ia estar aí.
João da Moto, não mandou um recado. Não, é sério. Ainda não. Eles querem mandar uma foto. Assim, eles querem mandar uma foto. Giovanni também tá ligado, mandou uma foto com o radinho aqui no pé do ouvido. Já já a gente coloca na tela. Ele quer mandar uma foto com um capacete bem legal que ele tem, que ele disse que o capacete era a cara de bora porra. O Capo tá dizendo que tá ok as imagens aí. Pode chamar, cara? Vamos lá. Já tá no balaio mesmo, vamos lá. Vamos puxar furto. Eu não vou dizer quem são esses dois, eu só conheço um aí. É o grande Júlio. E eu, em qualquer jogo desse aí do Frasqueirão, sai lá Deus você quando. Com o cabelo bem baixinho, velho. É, cabeça raspada. Quase um Malik Oliveira, pô. Bem próximo. Ei, você fica bem melhor com esse cabelo de hoje, Eu acho legal assim, cara. Mais style aí. Malik ainda tá parecendo com o Léo Santana. Júlio e Fábia fazem parte de uma história de acompanhar a ABC, de acompanhar o futebol do Rio Grande do Norte. E graças a Deus o nosso trabalho é muito tempo. Um abraço e um beijo pros dois. Grande, filho. Vamos lá, a próxima imagem aí. Esse aí é o Hudson de Parnamirim. Olha quem apareceu lá atrás. Aí. Sou eu de novo. Ficava tudo apaixonado por Malik na China. Não tem nenhuma foto comigo, todo mundo. É assim mesmo. Esse é o ouvinte raiz aí de Oliveira. Aí é a maior simpatia. É Gilvan. Hudson. Não, perdão. Esse é o Gilvan. Gilvan tá na tela do canal do YouTube da 96. Tem mais? Não, acabou, né? Nós. Então deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço para Cessé Freitas, Sidney Nascimento, Kempis, Andrade, Isa Rodrigues, quem mais aqui? O William Vonder, Sérgio Ricardo, lá em Parnamirim, ele que pela primeira vez sintonizou no canal do YouTube, desejando sorte aqui. Sérgio Ricardo, ele disse que sai com Elielba, a esposa dele, no carro e fica ouvindo a 96. E só para ouvir os comentários, as narrações, as reportagens. Ele adora ouvir jogo de futebol no rádio. Muito bem. Então seja bem-vindo aqui. E continue na 96. É, se Deus quiser. Muito bem. Então é isso. Vamos mudar de pauta aqui? Vamos. Ei, eu fiquei... Como é que você tá aí na sua pauta aí? Na minha pauta aqui nós temos. Você esquece esses negócios. Às vezes vocês ficam coisado demais nesse negócio aí. Coisado. Mas siga aí, segue o fluxo. Vamos sim. Tem uma dica de série. A gente fala do ABC. Tem muita gente doida aqui pra saber quem é o cara que não viajou. Vou dizer daqui a pouquinho. Uma dica de série aqui esportiva. No HBO Max, o Lakers é a história da franquia Lakers, meu amigo. Aí o treinador McKinnon, quando foi implantar, viu, Ciro? A Ciro tá ocupado com outra coisa. Aí ele fala muito isso que eu tô dizendo a você, ó. Deixa a água fluir, meu filho. O jogo flui, a coisa, tudo flui. Se desprenda de tudo que não é fluido. Você me dá o direito de olhar a pauta aqui? Abra suas vai lá. Se você me der o direito, eu chamo aqui o próximo assunto. Vamos embora. O volante Valfrido e o atacante Enan foram... Os dois últimos jogadores que ficaram liberados pelo BID, né? Regularizados. O Enan, principalmente, né? Foi o último, o Valfrido foi o primeiro na terça-feira. A gente ontem já falava aqui no jogo rápido a expectativa e foi cumprida. Esses dois viajaram, inclusive tá aí a foto, é justamente no ônibus, antes de embarcar hoje à tarde. O ABC que faz o trajeto, fez, né? Natal, deve estar viajando aí na hora dessa. Natal, Brasília, Campinas, esse trajeto de avião. E aí, de Campinas para Ribeirão Preto vai ser o trajeto de ônibus, o ABC aí para esse jogo de sábado contra o Botafogo. Para você que quer conhecer, Enan é o de relógio. Exatamente, é o da direita e Valfrido é o da esquerda aí da tela de quem tá no YouTube. Claro. No YouTube. Quem não viu ainda a foto e tudo mais, vai ter que esperar dia 28 de maio, que é só quando o ABC vai jogar no Frasqueirão. A distância de Campinas até Ribeirão Preto são 317 quilômetros de ônibus. É isso mesmo, é isso aí. Viagemzinha cansada. Quase um Mossoró. Pois é. É isso aí. Ou seja, Natal, Brasília, Campinas de avião e depois esse trajeto de ônibus. E quem não viajou? Wellington Reis. Eita. Volante Wellington Reis não viajou. Lembra que quando ele saiu, um saco de gelo na parte posterior da coxa, a princípio não era nada, algo tranquilo e tal. Resolveu, pelo que eu soube aqui, resolveu ser poupado para não agravar. Ou seja, o que era mais simples, parecia que não era, e ele foi aí, vamos dizer, poupado para não ter mais desgaste, não viajou com a delegação do ABC. O que é que muda? Contratura muscular, grau 1, para não ir para 2 ou 3. Provavelmente. Entra Valfrido, Malik Najib, não tem outra alternativa. Jogador da característica igual a de Wellington Reis, entra Valfrido, ao lado do Eric Varão, ou qual é a outra opção? Thalisson pode ser também, né? É isso. Mas rapaz, eu acho que jogador bom.
que até faz mais sentido jogar o Talisson e o Valfrido. Eu acho mais o Eric Varão com o Valfrido. É o que eu gostaria, que fosse Varão e Valfrido. Mas Talisson, faz sentido também o Talisson. O Talisson que eu fui fã no começo, mas ainda não recuperou aquele futebol. Eu já falei isso várias vezes, aquele futebol vistoso de virada de jogo, de participação ativa que ele tinha no, na pré-temporada e no começo do campeonato. O Malik e Fernando Marchiori falou... O Malik... não tem musiquinha não. Jogo técnico Fernando Marchiori. Eu peguei vocês aqui de surpresa. E daqui pra transmissão de sábado tem outra que eu vou soltar aqui, mas deixa pra lá, vocês só no suspense. Fernando Marchiori, claro aí, vai ter esse desfalque. Ele quando gravou a entrevista, logicamente a imprensa não acompanhou a entrada, a formação dos jogadores que embarcaram no ônibus do ABC até o aeroporto e tudo mais, né? Claro que ele não disse sobre essa ausência na entrevista e também quis fazer mistério sobre o Kelvin, mas Kelvin viajou, tá, gente? Eu não falei aqui, se eu falei do desfalque, alguém perdeu o programa ontem, Kelvin viajou com a delegação da equipe do ABC, já havia essa projeção, mas ele na entrevista fala até que tem que aguardar para ver a evolução da lesão do Kelvin. Vamos ouvir o técnico Fernando Marchiori do ABC. Tivemos a oportunidade de ter dois trabalhos focados, voltados em cima do que é o Botafogo, né? E quem chegou, nós também pudemos conhecer um pouquinho mais, né? Agora a gente espera ter uma boa escolha aí para que a gente possa fazer um grande jogo. Botafogo é um time, né, muito competitivo, time que teve algumas manutenção do seu Campeonato Paulista, né, da primeira divisão de São Paulo, e também enxertou com alguns outros atletas, né, então tem Felipe Souto, jogador volante, Canhoto, né, Bruno Michel, Maicon, Bruno Michel, um beirado extremo muito bom, Dudu, né, então assim, é um time que tem muita qualidade técnica, bola parada muito boa, os lados do campo deles são rápidos, né, por dentro eles têm uma boa organização, né, técnica e tática. Então, assim, mudaram o sistema de jogo contra o Paysandu, né, eles vinham jogando também com uma linha de 5, 5-3-2, por uma variação do 5-4-1, abrem com linha de 3 atrás para jogar, para iniciar o jogo. Então, nós sabemos que é uma equipe muito qualificada, do investimento diferente também para o nível da competição. Sim, pode surgir também, né, conforme esses estudos aí, agora temos bastante tempo de viagem aí para estarmos, né, olhando mais, vendo, nos certificando, né, minimizando a margem de escolhas e de erros dentro desses estudos, para que a gente possa, né, ter a nossa definição. Eu acho que estamos ganhando mais opções, né, estamos ficando mais encorpados. Eu acho que isso coletivamente tem sido a tônica dos últimos jogos, né? Tem mostrado isso com as alterações, né? O crescimento em muitos momentos do jogo no segundo tempo, né? Conseguindo vitórias no segundo tempo, em momentos importantes do jogo. Eu acredito que essas novas aquisições aí juntas, né, estão realmente reforçando e qualificando o nosso elenco. Muito bem. O Malik, eu estava dando uma olhada aqui, o Botafogo é o 12º colocado. Isso. Tem duas vitórias, um empate, duas derrotas. Tem menos um de saldo de gols. E a sexta rodada começa neste sábado e vai enfrentar o ABC. Agora, o interessante para vocês debaterem aqui é que o Botafogo é o 12º com 7 pontos e o ABC é o vice-líder com 10. Então a distância é muito curta, né? Distância muito curta. Tá começo de competição, né? Uhum. Não houve, não aconteceu nenhum distanciamento, nenhum você carimbar, esse aqui vai chegar lá na frente. Uma coisa que eu queria chamar a atenção, quando o Marchiori sempre fala em folha salarial, né? Ele sempre fala em preocupação. Só lembrando pro Marchiori que a folha salarial mais alta hoje da Série C do brasileiro é do Vitória da Bahia, que é uma folha, dizem, de 400 mil. E é o time que está na zona de rebaixamento. Você vê. O Botafogo é a segunda folha mais alta. Parece que é 370 ou 390. A folha do ABC, segundo os números oficiais, 270. Mas a gente sabe que essas folhas são maiores, né? Sabe às vezes o número divulgado não é o que confere. Mas a equivalência é a mesma. Se o Vitória não for 400, mas vai continuar sendo a maior. Se o ABC não for 270, vai continuar sendo muito abaixo da do Botafogo. Mas eu acho isso, sabe, importante... quando você tem um grupo de montagem que conhece de futebol, que sabe onde investir, mas acontece na maioria das vezes no futebol brasileiro que quem tem mais dinheiro às vezes investe muito mal. Quem está na zona de rebaixamento da Série C, eu passo já a palavra para você, Arboés, para o ouvinte ficar ligado,
Vitória na 17ª, Altos na 18ª posição, 19ª o Confiança e na 20ª, namorando com a Série D 2023, o Atlético do Ceará. Mas é com muito cedo ainda. É muito cedo, mas são seis, claro, são claro, cinco já... rodadas de 19, pois né? É. De 19, sem jogo essa, de volta, essa né? Essa preocupação como... que a gente já tá tendo com o Globo, né? Na Série D, né? Isso. É, são quatro times do Nordeste, inclusive, na zona de rebaixamento. Pois mas é. O que eu ia falar é, eu não consegui ver mais de um jogo de todos os times, mas até agora já consegui assistir todos. E não tem um abismo entre todos os times, como muitas vezes a gente pensa que tem, ah, porque é o Paysandu que tá aqui, é porque é o Mirassol que tá aqui. É, o Mirassol é um time muito bom, mas também não é um abismo. Tem como o ABC igualar estrategicamente um jogo contra o Mirassol e ganhar. Como o ABC já jogou contra o Paysandu, que no papel, se a gente fosse olhar para o que o Edmo tava dizendo, folha salarial, e no papel ver o nome dos jogadores. É a terceira maior do Paysandu. Aí você vai ver, no jogo o ABC jogou, teve um momento que poderia até ter vencido o jogo. Sem dúvida. Mas aí o que eu ia falar é, esses pontos iguais também tem a ver com esse equilíbrio que tem entre os times. Você vê um time que tá aqui, de repente vence o ABC por 2-0, vai chegar contra um time que o ABC ganhou e vai perder de 3. Tipo, tá muito equilibrado mesmo. Demais, acontece isso demais. Esse equilíbrio no futebol brasileiro, Marcos, inclusive, acontece em todas as séries, né? Você vê, se um Flamengo, um Palmeiras e um Atlético Mineiro não começar a brilhar, como, vai começar a ter dificuldade até de ficar na parte de cima, porque os times vão começar a perder o medo, como perderam o medo do Barcelona, como perderam o medo da seleção da Espanha, e tudo ficou equiparado, ficou num pacote só, ainda mais se tratando de Série C do brasileiro, ainda mais se tratando de Série D do brasileiro, né? Analisando aqui a tabela, você falou quatro equipes do Nordeste estão na zona de rebaixamento. Isso. E tem quatro lá em cima também. ABC na segunda, Floresta na terceira, Ferroviário na quarta e lá no meio da tabela o Campinense com 7 pontos na 10ª colocação. Boa sacada, e tem 9 pontos. Aí só reforça aquilo que a gente fala, né? Do equilíbrio. Isso, né? Desse equilíbrio. E das 20 equipes da Série C, 9 são do Nordeste. 9 são do Nordeste, 3 do Sudeste e do Sul do país, e o restante distribuído pelas regiões. Voltando, né? Até a questão das folhas, e aí pegando, já englobando os dois, eu sei que são duas séries diferentes, dois formatos diferentes, duas situações emocionais por parte do torcedor diferentes, mas essa coisa de folha também é complicado, porque o João Brigatti, vejamos que tanto a ABC como a América, nos últimos tempos pós-estadual, um chegou 10 e outro chegou 11, ou os dois chegaram 10, é uma coisa assim, e o João ainda fala que contratações pontuais. No ABC, desde ontem, circula que o ABC já está atrás aí de um atleta que é da Série A, mas que está emprestado a um time da Série B. Aí tem gente que fala em Matheus Matias. Eu não creio que seja o Matheus, porque o ABC já contratou o Enan, né? Exatamente. Tem Jefinho, tem Enan, tem o Alisson, enfim. Aí a gente fica. Mas o mote do comentário é contratações. Exato. É uma coisa que nunca sai do radar, nunca, né? Nunca sai. A gente sabe que os elencos também nunca estão 100% fechados, porque a qualquer momento tem uma lesão, tem alguém que é vendido, caso foi Thiaguinho, o Ítalo Henrique saiu lá do início do estadual desfalcando e tal, mas chegou o Eric Varão. O que eu quero dizer é, há uma rotatividade, parece um símbolo do infinito. O torcedor pede contratação, o dirigente às vezes sempre acha que precisa, chega treinador, pede também e fica naquela, né? Isso. Contratação. E parte da imprensa também. Também. Marca, né? Também. Vamos falar em contratação, Malik. Você sempre traz aqui as informações sobre as janelas. Janelas de Série C e Série D estão fechadas? Não tem. Não tem janela. Não tem janela em Série C e Série D. Só tem janela em Série A e Série B. Já abriu a primeira, a segunda abre em julho e agosto. Tem importância para os times da Série D e Série C perder o jogador. Perfeito. Mas eu pulo a janela. Pula, né? Eu leio um dia, mas não mais não. O problema é que tem janela que não me cabe, aí eu não posso pular a janela. Essa é a diferença. É um problema grave. Tem que ser. Ei, pular a janela. Arrumando a porta assim, sabe, dando pesado. Pular a janela já criou tanto problema. Deixa pra lá, vamos embora. É outra fase. São 8h22. Você tá vendo o jogo com mais emoção? Tá, né? E o mundo com mais emoção? Também? Ótica Paris, no mês de maio, tem grandes promoções para as mães e para todo mundo. Ótica Paris atende você e tem vantagens exclusivas. Por exemplo, entrega em domicílio, estacionamento gratuito, entrega seus óculos de grau em até uma hora, descontos à vista de 15% a 30% e facilita seu exame de vista.
Ouça bem, Ótica Paris também trabalha com relógios, com óculos, esportes, esporte, armações e todos os tipos de lentes das melhores marcas do mercado ótico. Na compra dos seus óculos de grau, por exemplo, armações e lentes, você vai ganhar o exame oftalmológico e óculos esportivo de brinde. Ótica Paris, veja o jogo com mais emoção. Fica ali no edifício Barão do Rio Branco, loja 15 do centro de Natal. Anote o WhatsApp, você salva e conversa lá com a Leda e todo mundo da Ótica Paris. 98708-7494. Tá anotado aí? Tá. 98708-7494. Eu moro bem pertinho. É, né? É, eu só saio de casa, caminho, tô na Ótica Paris. Mas deixa o Barão do Rio Branco. Deixa o Rivelino Pérez voltar de viagem, que ele viajou hoje. Ele viajou, foi? Ele viajou, foi a Gramado. Foi, Paris? Foi a Gramado. Ah, vai ser que ele veio na Paris. Rivelino Pérez tá lá sempre, ele tá esperando a sua visita para renovar a sua consulta, Deus, e seus não óculos. Não fala em Gramado, não, que eu já tô me tremendo todinho. Meu filho quer me levar para Gramado. Ou viagem longa. É bom, rapaz, é bom. Meu Deus do céu. Arroba ótica. Carinho pra uma pessoa de carro. Ó, né? Arroba ótica Paris Natal. A gente vai dia 4 de junho, eu, você e Malik. E eu também com marcha do ABC, tá vendo? Tá pensando o quê? Eu tô lá também, menino. Tá, me dá um tempinho que o jogo rápido. Peraí, deixa eu perguntar uma coisa a você, Éder. Tu sabe o que é choreta? Você já fez alguma choreta? Não. Eu não sei o que é choreta. Eu também não sei, porque meu tio Gonzaga, quem sabia, ele já morreu. Eu fiquei perguntando. Jogo rápido, volta já, pelo amor de Deus. Vamos falar sério, pô. Se você ama sua mãe tanto quanto ouvir os jogos de futebol no rádio, então sintonize a 96. Durante o mês de maio, a Ótica Paris Natal tem grandes promoções para todas as mães. As melhores marcas do mercado ótico, todos os tipos de lentes, entregamos seus óculos em até uma hora, facilitamos seu exame oftalmológico. Na compra dos óculos de grau completos, ganhe exame e óculos esportivo de brinde. Ótica Paris Natal, veja o jogo com mais emoção. Siga no Instagram, @OticaParisNatal. Natal. Nunca fomos tão conectados. Conectados a memes de gato e aos grupos de trabalho. Conectados com roqueiros, forrozeiros e a turma da Zumba. Conectado com gamers. Conectados com veganos, torcedores, com pretos, brancos, amarelos. Conectados com os nerds e com as feministas. Conectados com youtubers, ciclistas, hipsters, ativistas. Conectado com o mundo. Conectado com você. Brisa Net. Deus perdoa. O canal do YouTube da 96, não. Vamos lá, vamos lá. O Kempis Andrade está dizendo aqui, futebol é surpreendente. Falando em contratações, onde se encaixa o Daniel Poroso? Ele disse mais que a entrevista do Fernando Marchiori foi abrilhantada pela presença da Vanessa Florencio, que estava lá aparecendo, porque, né? Quem estava lá na parte de trás, quem estava assistindo no YouTube. Ah, do Marchiori. É, sim, Marchiori. Inclusive, Marchiori todo bronzeado, que a semana do treino da ABC foi só pela manhã, né? Até aquele gordinho, ele tem que botar protetor solar, senão ele se lasca todinho, né? Sol de Ponta Negra não é brincadeira, é verdade, não, viu? Menino. E outra coisa, gente, só para um aviso, né? O programa já termina. Amanhã vai ter Renatinho Potiguar falando aqui sobre o jogo também de domingo, né? Porque eu estava até comentando mais cedo com o Edmo, focando mais essa questão do América, depois ele pode até ver o que é que o ouvinte aí acha. Há uma expectativa gigante para esse jogo, né? Das duas partes, porque é a primeira vitória em busca ainda na Série D, o outro todo o clima do agregado dos últimos jogos, torcedor do América dependendo do placar, sem querer prever nada, que ou vitória ou empate ou derrota, nada, mas dependendo do placar e como for o jogo, torcedor do América pode ser aí o estopim para a impaciência total, ou seja, é muita coisa em cima desse jogo. Eu não sei até que ponto teremos um grande jogo ou um jogo de, sei lá, de receio, né? É uma grande incógnita, né? Porque as duas equipes, quem vai sentir mais a pressão da necessidade de vitória? Porque pressão demais atrapalha, né? Verdade. Então, vamos ver. Ei, Copa do Brasil, o Flamengo venceu o Altos do Piauí por 2-0. O Corinthians venceu a Portuguesa do Rio de Janeiro por 2-0. Fluminense venceu por 2-0 Vila Nova. E aí eu fiquei pensando. O Fluminense jogou muito bem, viu? Você esqueceu do Palmeiras aí. É o Palmeiras. O Palmeiras venceu o Juazeirense por 2-1. O Atlético do Paraná venceu por 4-0 o Tocantinópolis. Ceará venceu 2-0 a Tombense. Isso, América Mineiro 2, CSA 0.
estão jogando nesse exato momento, São Paulo 1, Juventude 0, Vitória 0, Fortaleza 0, segundo tempo. Primeiro jogo foi 3-0 Fortaleza. 3-0 Fortaleza. Foi. O primeiro tempo de jogo, 0 Cruzeiro, 0 Remo do Pará. Foi 2-1 pro Remo primeiro. O primeiro jogo. Aí eu fiquei pensando, esse jogo de ontem era pra o ABC tá lá, né? Era, e no primeiro aqui na Natal. Sabe quem pediu? Pensado nisso. Sabe quem pediu uma entrevista especial ontem? Quem? Com Francisco Diá. Quem? Quer ver? Ninguém mais, ninguém menos que Thiago Leifert. Foi. Será nada. Que tá importante, homem? É. Respeito. Francisco Diá. Você viu a blusa dele no jogo ontem? A camisa? Vi não, rapaz. Verde e limão, né? Depois de, você que tá ouvindo a 96, senhora. Depois procura. Quem procure, não viu, procure ver. Uma camisa de botão verde e limão. Eita, né? Gota séria. Lindo, maravilhoso. Parecia que ele ia pra uma mesa de pôquer. Lindo. Ele já gosta, né? Ele já gosta. Gostou um dia. Mas será que ele vai falar sobre o tribulus terrestre, hein? Terrestre? Será que ele vai falar? Provavelmente deve ter falado. Essa é uma grande conversa. A gente agora sobre o tribulus. Tem um recado aqui de um ouvinte especial, grande Daniel Barreto. Abraço pra você, gordinho Jaguatirica, só quem conhece sabe, o bicho é brabo, é violento, tá dizendo assim, Edmo, hoje o Fogão vence. Se Deus quiser. O Fogão já ganhou a primeira de 3-0, né? Hoje é só confirmação, se Deus quiser. Olha, o Barcelona anunciou a venda de Felipe Coutinho para o Aston Villa. Ela tava em acerto, pois né? Pois é, né? E assinou até 2026 com o time inglês, onde vai atuar por empréstimo nessa temporada. O Vasco da Gama, interessante que o Vasco da Gama, como foi o clube formador, vai receber em cerca de 500 mil euros, o que equivale... O que equivale a 2,2 milhões e 700 mil reais. Já pensou se eu fosse um agente de Haaland? Rapaz, não diga isso. Onde não. Onde é que eu tava, hein? E outra coisa. Ia estar em outro. Agora outra coisa. O homem se foi, pô. Já que estão falando de salário de todo mundo aí, né? Só repetir o que a gente tava conversando aqui. Sobre Palmeiras e Juazeirense. Juazeirense tá no grupo que vai cruzar com o do América, isso. Né? Você vê o Juazeirense com toda a diferença de elenco de todo mundo, ainda fazendo gol do Palmeiras, ou seja, Palmeiras. Já é um reflexo do que vem por aí na Série D nas próximas fases. E sobre salário, Ed Oliveira, Vinícius Júnior, Real Madrid triplicou o salário do cara. É merecido, né? E renovou o contrato por mais não sei quanto. Ei, 50 jogos na temporada, 21 gols, que né? Maravilha. 16 assistências. 16 rapaz, assistências. Pra idade dele é muito bom. E os cabas que vivem queimando ele no zap, chamando ele, comparando ele com o Cafuringa do Fluminense. Até. Então, mas tu, com quem? Cafuringa. Você nem conheceu. Era um ponta-direita que baixava a cabeça, sabe? E errava os cruzamentos. Cafuringa. Aí os caras do grupo do zap, os haters, né? Sim. Um tinha raiva do Flamengo, fui esculhambando com o Vinícius Júnior. Cadê que esse povo sumiu tudinho do zap, rapaz? Rapaz, eu fui um que queimou minha língua, né? Queimou? Claro. Eu dizia assim, não vai dar em nada não, é pro Real Madrid não jogar nada. Eu nunca queimou a minha, porque quando aquele menino surgiu no Flamengo, eu já dizia assim, por que esse treinador nojento não bota esse menino pra jogar o tempo todo? Joga, todo jogo era ele. É diferente, era um monstro. Deixa eu mandar um abraço aqui. Pode mandar. Pro André Cabeção, ele mandou aqui um abraço. André Cabeção. André Cabeça. Jogou no Alecrim, é ele? Ex-jogador do Alecrim. É do ABC. Além de ser amigo do Edmo Cinedino. O Kempis que mandou aqui. Amigo e irmão. O Wallace querido. Pimentel, amigo. Tá ligado também. Isa Rodrigues, que valeu, não abandona o jogo rápido um momento sequer. Isa, valeu, obrigado. Por hoje só, né? Você não vai mandar alô pra... Tu terminou o programa só porque Ciro Marques tá aqui atrás da gente aqui, pô? Não, hein? Tu terminou o programa só porque Ciro chegou. Oi? Veio prestigiar o programa? O povo no estúdio vai deixar o Ed Oliveira louco. Vai. Maluco. Ele hoje já tá inspirado aqui nos bastidores. Aí quando começa um programa desse jeito, aí pronto. Aí, na verdade, estamos terminando. Não esqueça das nossas próximas transmissões de futebol. Sábado, 5 da tarde, Botafogo de Ribeirão Preto, estado de São Paulo contra o ABC. No estádio Santa Cruz. Eu vou narrar, Edmo Cinedino vai comentar e Malik Najib, unipresente, unipotente. Tamo e junto. O gigante estará aqui. Plantão de Jorge Fernandes. No domingo, às 3 da tarde, com pré-jogo às 2, naquele clima gostoso do maravilha, Barretão. Maravilha. Narração de Marcos Arboés, comentários de Júnior Lins, reportagens do Najib. Tomara que seja um grande Marcos jogo. Marcos Arboés, pelo amor de Deus, narrigou, meu filho, no domingo. Narrigou. Vai ser.
você no programa passado, a gente já tá chorando no programa, você já chamou o cara de pé frio? Não, não pelo amor de Deus. Não, seu pé de ria. É de Oliveira do ABC. Cara disso. Sai dessa. Mas vai dar certo. O torcedor dizia. O Márcio Pereira, que trabalha lá no ABC, ele fica... Você colocou quantas meias aí pra narrar o jogo hoje? Exatamente. Mas na moral, ó, você travou de vive de gol, o narrador também. Eu tô falando sempre. Verdade, verdade. Então, todos nós vivemos de gols e grandes jogos. Vamos lá, minha gente. Amanhã, logo após o Jornal das Seis, tem mais um Jogo Rápido 96. Tchau, sim, eu vou pro samba agora, meu filho. Você não vai não, viu, Ed? Eu vou só. Não, então, Catilho vai também. Dando... Catilho vai? Catilho vai. Opa, canta aí um samba aí, canta aí um samba aí pra gente fechar. Eu sou o samba. A voz do morro sou eu mesmo. Sim, senhor. É. Valeu, tchau. Valeu. Mas pode ligar, Marcão. Tchau. FM apresentou Jogo Rápido. Oferecimento Prisanet, levando o mundo até você. Ótica Paris.